Novamente o time no segundo tempo, com as alterações do Zé Ricardo, novamente cair de produção. A gente precisa, né, pastor? Realmente é complicado quando você mexe no time, o time cai pra caralho de produção, né? Então, as limitações do time, a gente sabe que tem muitas, mas o Zé Ricardo mexe muito mal no time. Vamos pra cá. Mexe mal no time. Mexe mal no time e, pelo amor de Deus, gente. Difícil, a gente. Se a gente tá tomando gols assim, bobos assim, todo jogo no Campeonato Carioca, como é que vai ser o Campeonato da Série B? Difícil.
não tem como. Sempre, hoje, até eu fico até um pouco triste pelo Conceição, Anderson Conceição, que estava fazendo uma bela partida no primeiro tempo, tirando tudo. Fez até uma boa partida, mas falha ali, naquela falha grotesca ali, aonde a gente leva aquele gol, e deixaram ali, o Madureira dominou o Vasco no segundo tempo. Dominou. Totalmente. Ah, placar de 3-1. Fraquíssimo, hein? Meu, muita gente está comemorando, então eu não tenho nada para me comemorar, sinceramente. Eu não tenho nada para me comemorar. A gente foi dominado pelo Madureira. Nós vamos jogar uma Série B e a gente foi dominado pelo Madureira. Esse é o Vasco que a gente tem em mãos agora. Difícil. Então, galera, é o seguinte. A gente está aqui, né, apoiando o time. O Vasco vence, vai a 10 pontos. Por enquanto, lá no Maracanã está 0-0. O Vasco assume a liderança do campeonato. Mas as limitações são muito grandes e o Zé Ricardo tem que saber fazer as alterações certas. Porque o time cai muito de produção e isso preocupa muito. Pelas limitações da defesa, o Anderson Conceição foi bem na partida, mas falhou no gol. E o Vasco tem tomado muitos gols aí, principalmente no decorrer da partida. Hoje o Getúlio vinha bem na partida e o Getúlio foi substituído e o Raniel entrou mal na partida, né? Quando o Getúlio vinha bem, aí ele é substituído para descansar, né? Aí vem o titular, o Raniel, que foi muito mal na partida hoje. Então o Vasco vence, vai a 10 pontos. Estamos aqui, né, pastor, sempre com o Vasco da Gama, a gente, o canal sempre lutando por um clube melhor. A gente está aqui cobrindo aqui direto de Conselheiro Galvão. Teve chuva, teve sol, né? Teve um golaço do PEC, mas o time tem que melhorar bastante para a temporada de 2022. Para ficar ruim, tem que melhorar muito. A gente precisa urgentemente aí de coisas melhores. Pastor, obrigado aí pela participação. Tamo junto. Um abraço, família. Um casaca no coração de todos. Beijo para vocês. Fim de partida aqui. Vasco 3, Madureira 1, 2 de Getúlio e 1 de Gabriel Peck. Por enquanto, 0-0 lá no Maracanã. O Vasco, com essa vitória aqui, está assumindo a liderança do Campeonato Carioca. Casaca no coração. Tamo junto. Fui. Pastor, valeu. Um abraço. Valeu, pessoal. We'll be right back.